Olá, pessoal, boa tarde. Hoje é um dia muito feliz para a Procuradoria-Geral do Município do Rio de Janeiro. Pela primeira vez, nós vamos fazer um evento só com advogadas públicas e aproveito já o ensejo para desejar um feliz dia de luta das mulheres, esse Dia Internacional das Mulheres. Nós temos na Procuradoria expoentes da advocacia pública feminina que nós nos orgulhamos muito. E hoje, o professor Rafael Oliveira, nosso diretor do Centro de Estudos, procurador, fez o convite de três grandes advogadas públicas: a doutora Arícia, procuradora do município de Janeiro, querida amiga, expoente também da nossa, é um baluarte aqui da nossa procuradoria, doutora Vanessa Siqueira, um espetáculo também de procuradora de Estado, professora, excelente professora. E também a doutora Lana Borges, procuradora da Fazenda, que vai nos também brindar aqui com uma belíssima apresentação sobre questões do universo feminino, do ambiente feminino nas procuradorias da advocacia pública. Bom, é uma alegria, é um dia histórico. Nosso centro de estudos traz aqui realmente um evento de ponta para que a gente tenha aqui um minuto, um momento de consciência do papel do feminino na advocacia pública. Espero que todos vocês gostem. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu quero agradecer sempre ao professor Daniel Albuquerque, que hoje é procurador-geral do município do Rio de Janeiro e é um grande entusiasta da defesa dos direitos das mulheres e nos apoiou desde o início nesse evento histórico, como ele bem mencionou, primeiro evento reunindo advogadas públicas para falar dos desafios, né, de cada mulher no acesso ao cargo público, na ascensão a posições de comando, e a gente vai falar um pouquinho das experiências de grandes mulheres que nos brindam na advocacia pública. Doutora Ana Paula Bonomo, nossa subprocuradora judicial do município do Rio de Janeiro, minha amiga de concurso público, colega de sexto concurso, e, enfim, uma pessoa que eu tenho uma profunda admiração. Ela vai hoje fazer a mediação desse evento, que conta com a querida também amiga Alicia Fernandes, também colega de concurso, amiga que a vida me deu, que é professora do PPGD da UERJ, procuradora do município, uma grande acadêmica. Temos na sequência a doutora Vanessa Siqueira, outra querida amiga, enfim, professora de mão cheia, mestre em direito, doutoranda em direito. E na sequência a Lana Borges, procuradora federal, que tem um engajamento muito importante na luta pela defesa das mulheres, não só com a questão acadêmica, mas também com questões práticas. Ela tem um movimento importante que ela vai tratar, projeto interessantíssimo no âmbito federal, no âmbito da advocacia federal, em relação à presença feminina, em relação à luta da defesa dos direitos das mulheres. Portanto, esse é um projeto que integra um mês que a PGM está dedicando às mulheres. Esse projeto especificamente trata das advogadas públicas e essas grandes advogadas vão falar um pouquinho das suas experiências. Passo a palavra, então, para a nossa querida colega procuradora, subprocuradora judicial, doutora Ana Paula. Boa tarde a todos. Já começo dizendo que eu me sinto muito honrada de ter sido convidada para isso e muito orgulhosa de, nessa gestão que o nosso procurador-geral Daniel está já iniciando com louvor, já começa valorizando o que tem que ser valorizado, que são as mulheres. Perceber essa posição de igualdade que temos em relação aos advogados. E, mais do que tudo, de receber três grandes nomes do direito, que, para meu orgulho, são mulheres, que é a doutora Arícia, minha amiga, Tá ligado doutora aqui? Vanessa, um nome irreparável, e doutora Lana, outro expoente do direito. Então, nós, mulheres advogadas, que conseguimos conquistar muito, que temos orgulho, podemos dizer hoje que a conquista já cresceu, mas que ainda tem muito caminho a trilhar pela frente para a gente conseguir realmente alcançar essa tão sonhada igualdade.
Quem nunca, né, chegou numa reunião onde alguém cumprimentou todos os homens, menos a você, já aconteceu comigo. E sentada na mesa, lá pelo meio da reunião, quando o secretário fala: temos que ouvir a nossa procuradora aqui, a pessoa olha: ah, a senhora é procuradora? Ah, desculpa, não sabia. É a vontade de falar assim: vai continuar sem falar comigo, porque não tem mais vontade. Mas, enfim, que esses momentos não se repitam, e é para isso que estamos aqui. E por isso eu quero começar ouvindo a minha amiga Arícia, para ela partilhar também conosco essas experiências não só inusitadas, mas que precisam um dia acabar de vez, né? É verdade, Ana, é verdade. Bom, a minha alegria é imensa de estar aqui, eu não poderia dizer, deixar de dizer isso, né? Tanto o nosso procurador-geral, Daniel, nosso chefe do Centro de Estudos, nosso tratadista de Direito Administrativo, Rafael, quanto você, Ana, nossa subprocurador-geral, procuradora-geral, judicial, mais uma vez, todos nós do mesmo concurso, passamos pelas mesmas agruras, sorte termos passado por um concurso público, temos esse filtro que impede uma certa discriminação de gênero, salvo ali na prova oral, mas aí fica mais difícil, né, de ter alguma nuance assim de preconceito, mas é a virtude pós-Constituição de 88 que evita que, pelo menos no concurso público, neste momento, a gente tenha algum preconceito de gênero. Eu não podia deixar de falar que é uma alegria estar aqui comemorando com vocês esse momento, né? Há pouco tempo houve uma abertura, uma palestra de abertura, né, do Daniel, você estava presente também, o Rodrigo estava presente, e eu acho que uma tônica daquele momento foi a empatia, o olhar o outro. Então, esse olhar o outro que a cidade tem que ter é olhar o outro a mulher, é olhar o outro o portador de deficiência, é olhar o outro aquele que tem menos, é olhar o outro aquele que não é igual a nós. Somos muito narcisistas. Queremos sempre nos olhar no espelho. Nós temos que lembrar que os outros que não nos espelham precisam tanto de nós ou precisam mais de nós ainda estado do que aqueles que são iguais, supostamente iguais. E que, felizmente, chegamos numa época, viva John Rawls, em que a igualdade não é nem mais a igualdade formal, nem mais aquela igualdade material, é o direito à diferença. Ele conseguiu transformar o direito à igualdade no direito à diferença. É um gênio, ele é fantástico, né? Precisou um contratualista, chegar um neocontratualista, depois de 2 séculos, 3, 4 séculos, precisaram mais de 200 anos para chegar um gênio assim e criar, buscar justificar não o Estado por si só, mas uma sociedade mais justa. Então, se todo mundo tivesse um véu da ignorância, e se despojasse de todo o seu lugar, despojasse de todas as suas condições, e se imaginasse, sem o gênero que tem, sem a condição social que tem, onde está, por que é, quem é, tiro tudo isso, vou imaginar uma sociedade mais justa. Que regras eu escolheria? Que princípios de justiça eu escolheria? Que sociedade eu escolheria? Quais regras eu ia pactuar? Certamente eu ia pactuar as regras mais justas as possíveis, porque com o véu da ignorância eu não sabia em que condição eu iria estar depois. Então, esse princípio da diferença é eu aceitar até as desigualdades, mas desde que elas fossem colocadas a serviço daqueles que tivessem uma posição mais desfavorável, que é um dos princípios da justiça de Rawls. Então, se a gente sempre colocasse esse véu da ignorância, a gente teria um exercício de alteridade melhor. Então, o desejo dessa alteridade, esse exercício de alteridade, vale não só para a mulher, né? Vale para todos que estão numa situação diferente da nossa situação. Acho que é o papel do Estado fazer isso, e aqui a gente está fazendo esse exercício no município, hoje, no Dia Internacional da Mulher, fazendo isso em nome da mulher. Parece que essa é uma luta que acabou, mas você disse muito bem, Ana. É uma luta que a gente faz incessantemente, né? Você só foi reconhecida como igual depois que disseram, por um acaso, o cargo que você ocupava. Então, você precisou ser, né, ser titulada para ser, então, respeitada.
isso não pode continuar assim. Quer dizer, a gente ainda tem um longo caminho a trilhar, né? Nesse sentido, a gente está em pleno século XXI, eu fiquei refletindo aqui sobre o nosso diálogo, né? E vieram várias mensagens hoje, lindíssimas, são sempre belíssimas as mensagens no Dia da Mulher, e uma delas enaltecendo a vice-presidente dos Estados Unidos, hoje é o Dia Internacional da Mulher, e ela merece ser enaltecida mesmo, a Kamala Harris, porque ela reúne o que a gente chama de interseccionalidades. Ela é mulher, ela é imigrante, ela é negra, quer dizer, todos aqueles preconceitos que afastam a mulher do cenário, a mulher, a imigrante, né, a negra, do cenário do possível sufrágio universal num país de tanto poderio econômico. Mas ela tentou ser candidata a presidente e não conseguiu. Então, por ora, a ela só pode ser reservado o caminho da vice-presidência e não da presidência. Então, ainda é a única maneira dela ser alçada ao poder. Mas temos a Merkel também, que está lá desde 2005. De certa forma, não deixa de ser uma líder, né? Na verdade, de todo o mercado comum europeu, né? De toda a Europa, e não só, efetivamente, chanceler da Alemanha. Temos aí um contraponto. Mas é um caminho ainda a ser trilhado. Eu, como sou assim, um pouco bastante obediente, segui, de certa forma, o roteiro do que vocês colocaram, como que esperavam que a gente dissesse um pouco quais eram os nossos principais desafios, qual era a nossa trajetória, se tínhamos tido algum percalço, né, ao longo da nossa trilha funcional dentro da procuradoria. Mas acho que não queria seguir muito o roteiro, não. Já comecei, já fui fugindo um pouco do roteiro. Mas eu falei um pouco das figuras internacionais, né? Falei da Merkel, não podia deixar de falar da Malala também. Temos exemplos, né, de grandes mulheres e de grandes meninas também, que mostram que às vezes basta uma caneta e uma ideia e uma escola para transformar o mundo. E a gente viu muito isso, né, Ana? Bastaram vários livros, muitos livros, muita caneta e muita vontade para a gente estar aqui hoje. Quer dizer, o advogado público, ele desejou muito representar a cidade, eu acho que todos fomos imbuídos disso, de querer de alguma forma transformar, passar pela cidade e ver uma transformação. Eu gostaria muito que os alunos estivessem vendo o que é o trabalho, participando disso, as meninas estivessem vendo o que é o trabalho de uma advogada pública, o que é também o trabalho de um advogado público, o que é passar pela cidade nesses dias e ver o toque de recolher, é você perceber o que é o exercício da liberdade, é você também garantir que o outro, cuja liberdade está sendo cerceada, porque tem que ficar em casa e tem uma comorbidade ou é mais velho, tem o mesmo direito à liberdade que você de sair. E, portanto, a sua liberdade, ela só se justifica a restrição à sua liberdade de sair à noite na medida em que você está cerceando a liberdade de outras pessoas de fazerem o mesmo. E que essa medida é uma medida profilática para o bem da própria cidade do Rio de Janeiro. Então, é um orgulho para nós, PGM, na medida em que a cidade consegue fazer isso, tem que fazer isso, que as pessoas amanhã vão entender que era para o próprio bem delas, né? E aí vai aí parabéns, eu não sei qual foi o procurador do feito, mas você, Ana, né, Daniel, enfim, estão aí também por detrás disso. Queria dar outros exemplos. O que me inspirou, né, na época, eram até conquistas mais comezinhas, mais singelas. Eu já era da administração pública. A minha mãe, não sei nem se ela está assistindo, né? Aquela coisa, né? Beijinho para a mamãe. Mas ela era servidora municipal, ela era professora municipal, eu trabalhava na Secretaria de Administração. Então, você também entender que o advogado público não está ali apenas para
apenas para defender o erário per se, mas para defender a correta aplicação da lei, que sempre foi uma premissa da Procuradoria de Pessoal. A Procuradoria de Pessoal, ela defendeu perante o Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro a aplicação com efeitos prospectivos de decisões judiciais, muito antes de o Supremo Tribunal fazer modulação temporal de eficácia de decisão de controle de constitucionalidade, porque ela entendia que se a decisão, se a mudança de orientação administrativa implicou um significativo prejuízo financeiro para o servidor, aquilo teria que valer daquela decisão para lá. Então, isso tudo foi moldando o desejo de também realizar esse tipo de justiça em relação ao próprio servidor, que é aquele que vai ser o professor da escola, que vai gerir a cidade, né? Quando eu entrei para o município, o procurador-geral de então disse, olha, vamos fazer uma excursão, não sei se vocês lembram, vamos numa escola pública, eu já tinha ido, vamos num hospital público, vamos... Nós temos que ir onde estão os problemas dos quais nós iremos tratar. Então, fazendo-se uma analogia com a questão de gênero, não basta a gente ficar num discurso teórico, é preciso vivenciar os momentos em que efetivamente sentimos esta discriminação. Porque só quando a gente sente na pele, é difícil esse exercício de alteridade, quando a gente não sentiu. É difícil você falar das agruras que sofre um professor em sala de aula se você nunca foi numa escola pública e perceber as condições em que esses heróis dão aula. Então, é difícil você entender o quanto a mulher, na verdade, ela tem que brigar pelo seu espaço de uma maneira muito, muito delicada, fingindo que não está percebendo que está sendo ali, de certa forma, né, Ana? Massacrada. Você tem que ter um jogo de cintura imenso, é um desgaste emocional imenso, e às vezes você tem que demonstrar mil vezes mais do que o homem que você tem capacidade e você merece estar ali. Isso, de certa forma, já é um mecanismo que demonstra uma opressão. Então, não é só o Estado que oprime, não é só o município que oprime, né? A própria sociedade te oprime, as próprias instituições oprimem na medida em que fazem com que você tenha que sempre provar mais aquilo que você já é, né? Não é que é a instituição PGM, não é a instituição família, não é a instituição sociedade, é algo ancestral, é algo que é insidioso. Eu fui até estudar sobre isso e eles chamam de... fui estudar. Unconscious bias. Eles chamam de inconsciente... como é que eles chamam? Unconscious bias... Vieses inconscientes. Vieses inconscientes, exatamente. Porque o viés, para mim, era uma coisa tão... Né? Não era um substantivo, a gente usava de uma maneira tão... Viés. Não era um substantivo tão importante. Vieses inconscientes. São vieses inconscientes, é aquela coisa subliminar. Então, a pessoa escolhe o procurador para ser o titular, o chefe. E a procuradora para ser a assistente. Nós mesmos, eu cansei de dizer, eu prefiro assessorar do que chefiar, porque nós já nos colocamos nessa posição. A ancestralidade já faz com que o viés inconsciente nos deixe mais confortável nessa posição. Isso é algo que acontece inconscientemente. Agora, eu vou dizer para vocês, com 3 anos de casa, eu já ocupava, já fui chamada para ser para chefiar a assessoria jurídica de uma autarquia, que foi a autarquia previdenciária do município. Ocupei vários cargos em comissão. Há pouco tempo, ocupei a chefia de uma especializada. Nunca, eu pessoalmente, nunca tive qualquer tipo de preconceito. Já tinha também uma longa estrada na administração. Por isso que eu fui estudar, porque eu queria estar aqui representando a procuradoria como um todo. Então, eu fui entrevistar as pessoas para saber se elas tinham sofrido algum tipo de preconceito ou não. Tá?
a maioria disse que não. A maioria se referiu só a algumas experiências muito específicas, falaram da licença eternidade, a menção à licença eternidade como sendo uma forma, né? Muito sutil, mas de diferenciação. É, nós tivemos já uma procuradora-geral, mulher, tivemos as subprocuradoras gerais, né? Ana Paula Buonomo acaba sendo um grande exemplo disso dentro da casa. Mas não fiz de pesquisa, mas... Hã? A Cátia Patrícia, que foi um exemplo de mais de 10 anos. Enfim, temos muitos exemplos. Tivemos muitas. Né? Mas eu fui pesquisar que muitas vezes isso pode até acontecer, mas não acontece de uma forma racional, não é racional. Nós mesmos, às vezes, nos colocamos com esta preferência natural. E aí eu fui resgatar isso das minhas próprias memórias. Mas voltando assim, para os teóricos, que é, né, onde eu me sinto também mais à vontade, porque a minha experiência pessoal foi uma experiência, uma experiência no município muito, muito feliz. Sim, nosso concurso foi um concurso em que não temos colegas de concurso, né? Temos amigos de concurso, né? Formamos grandes amizades. Lembro do Gustavo, que colocou o nome do filho dele, o nome do Rafael, assim. Eu acho que isso é uma prova de amizade, né? A todo... Presente mas maravilhoso. Vejam. Agora vejam só o exemplo de discriminação de gênero. Nas filhas, não colocou o nome de Ana Paula, nem o nome de Arícia. Pensando bem... Estou brincando, hein, Gustavo? É porque eu tenho que voltar para o tema. Eu fico fugindo do tema, eu tenho que voltar para o tema. Tá? É só por isso, é só uma brincadeira. Tá ótimo, Arícia. O pessoal está te elogiando horrores aqui, tá? Fique tranquila. Eu não enxergo. É porque, assim, era para conversar, eu fui anotando, né? Deixa eu voltar aqui para os meus teóricos, né? Para ficar bem, bem isenta. Tem uma outra autora falar em igualdade de gênero, Vanessa, obrigada. Me deu uma força, né? Eu fiquei com medo de Gustavo ficar chateado comigo. A Nancy Fraser, ela fala muito, ela defende muito as políticas, não só de gênero, mas as minorias em geral. Então, ela vai discutir o seguinte: olha, não adianta a gente ter política redistributiva. Por que eu estou falando isso? Porque eu fui pensar, por que a gente tem menos discriminação no mercado de trabalho, no serviço público, do que no mercado de trabalho privado? E quando eu fui pesquisar as pesquisas, você tem muito mais pesquisa de discriminação de gênero no setor privado do que pesquisa de discriminação de gênero no serviço público. Pesquisa de serviço no setor privado, eu peguei uma de 2016 que dizia que, por exemplo, no conselho de administração, 17% das cadeiras ocupadas nos conselhos de administração ou nos cargos executivos só eram de mulheres, ou 17% eram de cargos executivos, eram as mulheres, e no conselho de administração aumentava um pouco esse percentual. Mas ele era muito aquém em relação ao percentual dos homens. Obviamente que essa política pública mudou bastante, porque em relação, por exemplo, à política pública voltada para a inclusão, política pública para a inclusão racial, ela está muito voltada hoje em dia também para os conselhos de empresas. Mas você tem muito mais estudos em relação ao setor privado que ao setor público. E um dos meus questionamentos, uma das minhas ilações, minhas conclusões para esta diferença foi a existência de concurso público com a Constituição de 88. Então, o fato de haver concurso público faz com que se presuma uma competência, uma presunção de competência idêntica entre os gêneros, né? Presunção relativa, obviamente, que depois ela poderá haver uma certa preferência entre homens e mulheres. E onde se dará essa preferência? Na ocupação de cargos em comissão. E aí a única pesquisa que eu encontrei foi uma pesquisa de 2016, eu anotei em algum lugar o nome, daqui a pouco eu vou
passar para vocês. Mas, no âmbito federal, de repente, a Lana vai conhecer. Daqui a pouco eu acho. Mas essa pesquisa mostra que lá existem cargos em comissão que vão do nível 1 ao nível 6. Até o nível 3, que é um nível mais de assistência, mais 50% é ocupado por mulheres. Do nível 4 ao nível 6, essa ocupação ela vai decrescendo. Ela deixa de ser um cargo de assistência e ela passam a ser cargos em que efetivamente a mulher passa a tomar decisões que vão influenciar na formatação de políticas públicas. São cargos em que, aí sim, a partir deste momento, essas chefias, que hoje eu chamo de lideranças, estas lideranças, na verdade, elas vão efetivamente ter uma remuneração também, obviamente, maior. E a maioria delas passa a ser dos homens, sendo que o nível 6, esse percentual cai para menos de 20%. Isso em 2016. E esse estudo se dá até porque, depois disso, a União, para tentar minimizar essa diferença, ele passa a criar um procedimento seletivo para ocupação até do próprio cargo em comissão. É bom falar que, do outro lado, como eu já dissera antes, as próprias mulheres, muitas vezes, não querem. Muitas vezes, há uma recusa da própria mulher em disputar esse tipo de espaço, ou porque ela prefere dar maior atenção à família, ou porque essa disputa vai gerar um estresse ao qual ela não quer se submeter, ou por uma série de circunstâncias que demonstram que isso ainda é uma disputa, quando deveria ser um processo natural, né? Um processo natural de ocupação de postos fiduciários, como se dá em qualquer lugar. Por que eu estou falando tudo isso, fazendo o link com a Nancy Fraser? Que foi a minha ilação para a diferença da quantidade de estudos no âmbito privado e no âmbito público. Muito bem. A Nancy Fraser, estudando em geral, não só questões de gênero, as questões de minorias, vai dizer, olha, eu não preciso só de políticas públicas, de distribuição. Distribuição em que sentido? Eu preciso, sim, né? Como dizia lá Marx, eu preciso distribuir bens e direitos entre todos de maneira equânime, né? As políticas distributivas, só Marx, vários outros teóricos vão ter políticas distributivas, né? Aqui eu estou do lado de dois tributaristas, vão falar isso muito melhor, né, do que eu, ainda mais depois da Constituição de 88, não é só o Estado fiscal, um Estado que quer garantir direitos fundamentais, contributivo, você quer isso para poder redistribuir melhor, mas não adianta só ter política redistributiva, não adianta até que a gente chegue a um ponto que homens e mulheres ganham igual até nos cargos em comissão, até nos cargos de liderança, se não houver também políticas de reconhecimento. Quer dizer, é preciso que essas minorias se sintam reconhecidas efetivamente, moralmente, socialmente, como iguais, como pertencentes também àquele grupo. Então, não adianta a mulher, a advogada pública, ganhar igual ao advogado público, ganhar igual ao procurador, se ela não se sente reconhecida com a mesma... com o mesmo se sentar à mesa, Ana, que o procurador. Porque se ele tivesse sentado ali de paletó e gravata, ele teria sido cumprimentado e de primeira teria sido ouvido. Mas o fato de ser uma mulher fez com que ela sequer fosse reconhecida. E ela ganha igual a ele. Então, junto com políticas, diz a Fraser, de redistribuição, há que se ter também políticas de reconhecimento. Como eu sempre fui muito falastrona, como eu também já estou na administração há muitos anos, eu já conheci as pessoas da administração toda, já tinha passado por vários órgãos,
né? Já tinha sido servidora antes de ser procuradora. Então, as pessoas já me reconheciam, já sabiam quem eu era. Então, assim, eu não sofri isto na pele. Mas esse testemunho da Ana é muito forte nesse sentido de como não bastou a política redistributiva, né? Ela ganha igual, mas falta, às vezes, uma política de reconhecimento. E para não dizer que é só uma questão salarial, né? E para não dizer que é só uma questão que está no nicho do advogado público, se eu estou representando aqui o advogado público municipal, há um outro setor, há uma outra referência científica muito acadêmica, muito interessante, que é a Zaida Mux, que é uma professora lá de Barcelona, que ela estuda, muito interessante, que representa a cidade, que ela estuda o planejamento urbano e gênero. E ela demonstra o quanto o nosso planejamento urbano, ela não tem um olhar sobre o gênero feminino. Um dos slides, Alain, e por isso que eu falo, Alana, uma imagem vale por mil palavras, e eu vou fazer um anúncio, daqui a pouco a Alana vai demonstrar isso em relação ao gênero. Um dos primeiros slides que ela mostrou numa apresentação quando ela esteve no Brasil foi de um semáforo em que, ao invés dos bonequinhos serem homens, eles tinham saias. Eram bonequinhas. Pode ser a coisa mais banal, pode ser a coisa mais frívola até, vocês vão pensar, mas não é. Ela é altamente simbólica, porque nós, as mulheres, não estamos retratadas em nada, muitas vezes, no espaço urbano. Esse é um exemplo prosaico, mas imaginemos atravessar uma avenida em Brasília, 11 horas da noite, para voltar para casa. Você necessariamente terá que passar por túneis espaçosos à noite com um sério perigo de ser estuprada. Essa cidade não foi pensada para mulheres que trabalham à noite e precisam voltar para casa atravessando uma avenida. Então, o planejamento urbano, muitas vezes, o engenheiro, o arquiteto, não pensou o lado feminino. E para ficar na cidade do Rio de Janeiro, para a gente fazer esse exercício nesse Dia Internacional da Mulher, de olhar o outro, de se colocar na posição do outro, de ter empatia e de lembrar de nos colocarmos na posição dele, que às vezes não é a posição que ocupamos, porque voltamos para casa ou no Uber, ou voltamos para casa de carro. Uma das maiores demandas e simples de atender na cidade do Rio de Janeiro por parte das mulheres, vejam bem, questão simples de planejamento urbano, é que nos pontos de ônibus haja maior iluminação. Uma questão fácil de resolver com planejamento urbano, vai garantir maior segurança para essas mulheres a voltar para casa, não custa caro para o poder público, é fácil de atender, mas falta só aquele olhar simples de alteridade, não só para o gênero feminino, mas também para uma realidade daquela mulher que é mais pobre, que é mulher, que às vezes é negra, pode ser também loura, mas enfim, não importa. Ela pode ter todas essas interseccionalidades possíveis, mas ela só pede um pouco mais de iluminação no ponto de ônibus. É. A Nancy Fraser, ela lança olhares sobre todas as minorias, né? A gente está falando hoje só da mulher, essa heroína espetacular, eu listei aqui várias, né? De Anita Garibaldi, de várias que nós tivemos, mulheres que precisaram se vestir como homens para poderem lutar pelo Brasil ou lutarem por uma causa que acreditavam justas, até Zuzu Angel, que também foi contra o Estado, né, opressor, na defesa de um filho morto injustamente. Essas mulheres incríveis, maravilhosas, que não precisam fazer nada disso, porque estão lutando ali diariamente.
como advogadas públicas também, para ganhar um pão nosso de cada dia. Nem precisam ser reconhecidas por isso, mas que querem, de alguma maneira, fazer alguma diferença na vida de alguém. É isso. Parabéns, meninas. Feliz Dia da Mulher. Parabéns, Arícia. Todas nós, mulheres, sabemos exatamente o quanto cada pequena coisa dessa faz diferença na nossa vida. Nossa, eu ia ficar amarradona se eu visse um semáforo com a sainha, né? Porque isso é representatividade. No fim das contas, tudo que a gente quer é ter a mesma representatividade, né? E aí, para falar um pouco disso, dessa representatividade, dessa necessidade, eu até brinco, eu que tenho duas meninas, né? Fico mais preocupada ainda com essa representatividade, para que elas não tenham que passar pelo que eu passei, né? E aí, acho que vale a pena agora, né? Lana, você também já deve ter passado por alguns maus bocados ou, de repente, já teve uma experiência um pouco melhor. Como é que foi a sua? Boa tarde ainda. Fui olhar se era boa tarde ou se era boa noite. É boa tarde ainda. Boa tarde, Ana Paula. Boa tarde, Arícia. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, Daniel. Boa tarde a todos que nos acompanham. Um feliz Dia das Mulheres a todas, né? Que sejamos imbuídas de força e de alegria para continuar nessa nossa luta diária. Angela Davis, ela nos diz que é preciso agir como se fosse possível mudar radicalmente o mundo. E é preciso que se faça isso todos os dias. Então, que nós tenhamos força e alegria para tentar mudar o mundo radicalmente todos os dias. E, Ana Paula, eu gostaria muito de te dizer que a minha vida foi fácil dentro da advocacia pública, mas infelizmente não foi. E ela já não era fácil antes. Eu fui assessora no Supremo Tribunal Federal por muitos anos e sofri vários tipos de assédio, enfim, perguntas terríveis. O ambiente jurídico, ele é um ambiente machista. Ele é um ambiente formal, ele é um ambiente tradicional. É claro que é uma alegria poder ver, não é, a Procuradoria do município do Rio de Janeiro interessada em falar sobre a atividade das advogadas públicas. É muito interessante que nós pensemos quem são essas mulheres, onde é que elas estão, o que elas fazem, o que elas sentem, qual é o dia a dia delas. E o meu dia a dia dentro da Procuradoria foi um dia a dia diferenciado. Ana Paula, eu vou mostrar uma imagem que eu tinha até falado que ia compartilhar, para mostrar como é que as coisas aconteceram para mim dentro da Procuradoria. E eu peço a vocês que me sinalizem quando estiverem vendo, porque eu estou com um probleminha aqui. Estamos vendo. Obrigada. Vamos só passar aqui. Bom, aqui eu mostro um evento da Procuradoria da Fazenda Nacional. Essa imagem é pública. Evento que aconteceu no Rio de Janeiro, onde 23 homens figuravam e apenas duas mulheres. Eu que vinha falando há muito tempo, dentro da Procuradoria da Fazenda, sobre essa discrepância de tratamento, quando vi essa imagem, para mim estava ali concretizada toda a minha angústia. Como é que um evento da Procuradoria da Fazenda Nacional contemplava apenas duas mulheres, sendo que apenas uma delas era procuradora, que era eu, a outra era uma convidada. Essa pergunta me incomodou tanto a ponto de eu usar 5 minutos da minha fala, que era de apenas 15, para conclamar as colegas, para perguntar aonde estavam as mulheres. Porque procuradoras da Fazenda, assim como procuradoras do município, procuradoras do Estado, são pessoas que trabalham com temas da mais alta complexidade. São pessoas que estão diante do Poder Judiciário para defender a sociedade. São pessoas que têm material e têm capacidade. A pergunta é, por que não se expõem? Por falta de oportunidade? Não há convite? Ou por falta de abertura dela mesma, por falta de conforto para falar? E sejam quais forem desses dois problemas, eles precisam ser remediados. Os convites precisam vir e as mulheres precisam se sentir confortáveis para falar em público.
O que acontece? Existe um livro da Mary Bird chamado Mulheres e o Manifesto de Poder, em que é dito muito claramente, mulheres não são socializadas para falar em público. As mulheres, elas têm dificuldade, elas se sentem julgadas, avaliadas. Muitas delas, inclusive nós, advogadas, negam os convites, não querem participar, porque têm medo das repercussões. Isso sem falar de todo o trabalho invisível que nós todas dedicamos no nosso dia a dia. Existe um levantamento do IBGE de 2020 que nos diz que mulheres ocupadas, ou seja, aquelas empregadas, e aqui não há distinção entre setor público e setor privado, elas dedicam 10,4 horas a mais que os homens, horas semanais nas tarefas domésticas e nas tarefas de cuidado. É óbvio que aqui nós estamos num espaço de privilégio e todas nós contratamos outras mulheres para fazer o nosso trabalho de cuidado e doméstico. Mesmo assim, nós trabalhamos muito mais horas que os homens nessas tarefas, nesse trabalho invisibilizado e que não é remunerado. Marcas de um patriarcado. E que nós precisamos resistir. Eu já ocupei cargos de chefia. Como a Arícia falou, realmente, na Procuradoria da Fazenda Nacional, há um tempo, existe o que a gente chama de PSS, Processo Seletivo Simplificado, onde há votação dos colegas. Não basta mais que sejamos indicados pelos chefes, coordenadores gerais, para que possamos ocupar os cargos. Precisamos nos submeter a esse tipo de procedimento, onde há uma entrevista, a avaliação, a votação. E eu pergunto, as mulheres, como a gente tinha falado agora há pouco, elas estão preparadas? Elas querem se preparar? Elas querem ocupar esse espaço de liderança? Muitas sim, mas a maioria, segundo um diagnóstico levantado por um grupo que foi fundado dentro da Procuradoria da Fazenda Nacional por mim e por outras colegas, chamado Tributos a Elas, eu vou botar a imagem aqui depois, muitas de nós, procuradoras, nós somos 935 na carreira, 650 responderam esse questionário, a maioria diz que não quer assumir nenhum cargo de chefia ou de liderança. Um número, Ana Paula, apenas para a gente registrar, eu gosto muito de trabalhar com números, dos 32 DASs que existem hoje, 4, assim que a gente chama aqui, que são, como a Arícia falou, os DASs de maior responsabilidade, não que todos não tenham, todos têm, mas de decisões seríssimas, de grandes repercussões. Dos 32 que temos, apenas 5. Eu vou repetir. Dos 32 que temos, apenas 5 são ocupados por mulheres. Na AGU, o número é um pouco diferente. Dentro da Advocacia da União, isso que eu falei, eu estava falando dentro da Procuradoria da Fazenda. Lá nós teríamos um número, o da Procuradoria da Fazenda gira em torno de 15%, então, baixíssima representatividade, e dentro da AGU, a gente teria ali de DASs 4 e 5, uma representatividade de 21,42% de mulheres ocupando esses cargos. Acho que você queria falar, Ana Paula, e eu te interrompi. Não, é que eu também lendo sobre o assunto, eu lembro de ler um artigo em que se discutia exatamente por que tanto receio das mulheres. Fala assim, mulher é medrosa? Não, é porque para as mesmas características as adjetivações são diferentes. É isso. Imagine-se, quando a mulher fala alto, quando ela fala grosso, ela é histérica. Quando exatamente. O homem fala alto e fala grosso, ele tem personalidade forte. Então, essa questão da adjetivação ser sempre diferenciada, mais pejorativa para a mulher do que para o homem, isso influencia também nessa decisão da mulher na hora desse receio, né? Porque ela já sabe que a adjetivação vai ser outra. Com certeza. E aí agora eu mostro uma imagem para vocês muito emblemática sobre os papéis de gênero. É uma imagem pública também. Papéis de gênero, nós já sabemos todos que gênero e conformação biológica são duas coisas completamente diferentes. Agora, falando sobre gênero, qual é o papel de gênero construído para a mulher? Qual o script que ela tem que seguir? Qual a performance que ela tem que desempenhar? Nós nos perguntamos isso? Quem foi que disse que as mulheres têm que se comportar assim ou assado? Se,
Gerda Lehner, que é uma historiadora austríaca, vive hoje nos Estados Unidos, escreveu um livro sensacional chamado A Criação do Patriarcado, História da Opressão das Mulheres pelos Homens. Gerda Lehner, ela nos diz que as mulheres foram invisibilizadas, apagadas. Metade da humanidade foi apagada ao longo da história. Nós, mulheres, não participamos da construção dos símbolos, nós não participamos da construção das leis, nós não participamos da formação das teorias. Basta ver que a representatividade, por exemplo, no Brasil hoje, não é? De deputadas, é de 15%. De senadoras, 14%. Como é que vamos ter políticas de gênero, políticas voltadas para gênero, se nós não temos representatividade? Quantas de nós não pensam, eu não voto em mulher? É um pensamento que não assola só os homens, as mulheres também. Nós todos vivemos numa psicosfera social, cultural, estrutural de machismo. Nós, mulheres, disputamos entre nós. E eu lhe pergunto, quem são os grandes interessados em que as mulheres permaneçam distantes umas das outras? A história nos mostra isso. A história nos mostra que as mulheres sempre foram fadadas ao espaço privado e os homens à praça pública. Aos homens cabia saber falar, às mulheres sabia caber cuidar dos filhos. Os mitos todos, eu tenho, né, esse estudo de gênero, ele incomoda tanto que, se a gente for falar sobre o mito da beleza, como a mulher é cobrada hoje, nós do mundo jurídico, novamente, eu trago aqui, quantas de nós têm a sua credibilidade pautada por sua aparência? O mito da beleza, ele substitui nos dias atuais outros mitos tantos que já existiram, o mito da castidade, mito da domesticidade, o mito do matrimônio, o mito da maternidade. Hoje somos cobradas, a nossa credibilidade passa pela nossa aparência, infelizmente. Há uma pesquisa do Fórum Econômico Mundial que diz que no Brasil, para que haja igualdade de gênero, nós levaríamos, no mínimo, em muito boas perspectivas, 59 anos. Nossa. O Brasil é considerado um dos países com maior desigualdade de gênero. E a desigualdade de gênero, ela é reflexo de outras tantas desigualdades sociais que nós reconhecemos no nosso, no, né, na nossa realidade, na nossa vivência. E aqui, só para trazer ainda um ponto que a Arícia falou, nesse diagnóstico feito pelo TAI, que é esse grupo, Tributos a Elas, criados dentro da Procuradoria da Fazenda Nacional, foi perguntado às colegas quantas se sentem apoiadas em suas ideias. Apenas 31% respondeu que sim, que se sentem apoiadas em suas ideias. Você já recebeu, a outra pergunta era, você já recebeu algum tipo de tratamento discriminatório? Mais de 70% respondeu que sim. E vejam que quando o TAI, esse Tributos a Elas, foi pensado, as pessoas me diziam, Lana, jamais, aqui a gente entra por concurso público. A igualdade de acesso, e eu torno a dizer, igualdade de acesso, infelizmente, não é igualdade de ascensão dentro do serviço público, pelo menos não na Procuradoria da Fazenda Nacional, não na Advocacia Pública Federal. Igualdade de acesso não é igualdade de oportunidades. Precisamos pensar sobre tudo isso para mudar. E é claro que não é algo que vá acontecer da noite para o dia, mas eu pergunto o que acontecerá se não fizermos nada e nos conformarmos com isso. Então, Ana Paula, nesse sentido de trazer esses questionamentos, essas reflexões que eu digo, as instituições públicas precisam pensar sobre essa desigualdade de tratamento. Ainda que imaginemos que não exista, para a maioria das pessoas, quando perguntada de forma mais íntima, quando não tem que falar, como eu estou falando aqui agora, abertamente, a resposta delas é outra. Tem uma frase que eu, infelizmente, não encontrei a autoria, mas que ela é repetida pela Ruth Ganus, por outras pessoas, que é o seguinte, uma mulher que chega na idade adulta e diz que não foi discriminada em algum momento da sua vida, é no mínimo uma mulher distraída. Então, que a gente, nesse momento, reunidas aqui para falar da advocacia pública,
que é sim, ontem foi o dia da advocacia pública, não é? Dia 7 de março. Eu que sou uma advogada por vocação, por paixão, por teimosia, eu que sou literalmente apaixonada pela Procuradoria da Fazenda Nacional, acho que as nossas instituições precisam, sim, se conscientizar. Nós, homens e mulheres, que estamos na defesa da sociedade, que estamos na defesa da população, que pensamos um Estado melhor, nós precisamos nos conscientizar e trazer para o debate, como tem feito, como estamos fazendo aqui agora, e é uma alegria que façamos, trazer para o debate isso. Tem um último ponto, Ana Paula, e eu vou te devolver a palavra. Há um estudo sobre termos femininos. Eu vou colocar aqui a imagem de novo. Eu fiz várias imagens, mas acabei não passando. Só um minuto, perdão. Aqui. Esse é um recurso que se usa naquele... Nuvem de palavras. Vocês estão vendo? Ainda não, mas está rodando. Ah, está aparecendo, olha. Pois é. Essas são palavras... Estão vendo? Está destruindo a tela, não sei se para os demais. Não estão vendo. Não, eu não. Para mim também não apareceu, Lana. Vou tentar mais uma vez, única, mas... e se não der certo, tudo bem. A gente... Eu falo. E agora? Apareceu. Ótimo. Bom. Ah, perdão, mas vamos chegar lá. Eu tinha essas imagens aqui para mostrar, mas o bate-papo foi melhor. Bom, aqui. Quando nós falamos sobre termos femininos, as pessoas ficam assustadas. Para que falarmos sobre termos femininos? Não há necessidade. Será mesmo? Quando falamos sobre mainterrupting, as interrupções que sofremos nas reuniões, nas nossas manifestações, quando falamos sobre appropriate, que são as ideias expostas pelas mulheres que são apropriadas pelos homens, quando falamos sobre sororidade, quando falamos sobre amplification. Nós, ao falarmos sobre isso, nós damos nome às coisas. Como é o fenômeno? Como é que se chama o fenômeno da mulher ser 100% interrompida numa reunião? Se nós não sabemos, como é que nós vamos reagir? Como é que se dá o nome da apropriação de uma ideia que foi feita, que foi exposta por uma mulher e que as pessoas banalizam, acham natural? Eu já estive em reunião com a minha equipe, eu coloquei uma situação, ninguém entendeu. Em seguida, um colega repetiu a mesma coisa e o outro colega falou: ah, claro, que ideia maravilhosa. Falei, veja, eu preciso dizer que o nosso colega, o segundo, repetindo o que eu tinha dito, fez com que você entendesse, e assim eu me sinto feliz, satisfeita. Lembrando que ele repetiu as palavras. O amplification, por exemplo, ele foi desenvolvido pela assessoria feminina do Barack Obama. Significa mulheres nas suas manifestações públicas que apoiam outras mulheres. Então, se a Arícia coloca uma ideia na reunião e um outro colega, por exemplo, né, se apropria da ideia da Arícia, a Vanessa pode dizer, como a Arícia tinha dito, eu acho interessantíssimo que se faça, que se aborde esse ponto. Então, quando nós damos nomes, é preciso darmos nomes às coisas para que possamos aprender a lidar com isso e para que possamos aprender a reagir. E quando a gente falava sobre isso dentro da procuradoria, era assim, ah, mas não, a gente não sofre. Depois que começamos a falar, as mulheres todas, ah, eu sou interrompida. Ah, minha ideia é apropriada. Ah, não me deixa falar. A ministra Carmen Lúcia tem um vídeo sensacional em que ela fala sobre o interrupt. Não é? Ela é perguntada sobre, pela judge Soltomayor. Então, lá no Brasil, eles te interrompem? A ministra Carmen Lúcia responde, não, lá no Brasil não me deixam falar. Esse vídeo é sensacional. Sugiro que depois procure. Eu até tenho aqui, se for o caso, a gente passa. Mas, enfim, Ana Paula, eu te devolvo a palavra. E tenho certeza que, embora minha experiência não tenha sido 100% exitosa, estamos todas trabalhando para que outras experiências sejam diferentes das minhas. Sim, não, todas já passamos por isso. Eu também, num episódio de Man Interrupting, eu acho que eu estava um pouco mais animada. E aí, eu tenho um timbre de voz quase Ivete Sangalo, às vezes. Quando eu fui interrompida,
elevei o tom de voz e eu, o interlocutor, né, uma reunião, secretaria, Ministério Público, PGM, o interlocutor falou, senhora, está me interrompendo? Eu falei, o senhor me interrompeu primeiro, quando um fala, o outro espera terminar a fala. Não deu 5 minutos, a pessoa disse que tinha um compromisso, levantou-se, foi embora e deixou os colegas terminando a reunião. É curioso, né, que a reação quando o homem é interrompido é diferente. E outra questão que você colocou aí, os 59 anos de espera, para a gente alcançar esse momento esperado, é sofrido, né? Mas e é nessa hora que eu penso, a gente tem que pensar em criar meninas feministas, mas a gente precisa também criar meninos feministas. Eu achei até curioso que a minha mais velha estava fazendo um trabalho sobre mulheres cientistas, isso já há alguns anos atrás, e cada criança da turma, meninas e meninos, tinham que escolher uma cientista que fosse algum expoente na história da ciência para apresentar. E eu acho que o caminho é por aí. É, porque não adianta, se você cria meninas feministas e meninos que não o sejam, a gente só vai ter conflito. Então, a gente precisa que meninas e meninos aprendam que homens e mulheres devem ser valorizados com igual importância. Né? E aí, eu acho que... É, não sei se a Vanessa também já passou por esses perrengues, como eu e a Ana passamos, e a Arícia. Né? Vale a pena a gente pensar... Diga, Rafael. Ana, só antes de passar a palavra para a Vanessa, e sem querer interromper, mas essa questão das interrupções, elas eram frequentes nos debates nas eleições americanas, né? Naquele clássico debate dos candidatos à vice-presidência, quando a Harris fala, você poderia parar de me interromper para o outro candidato homem ao cargo de vice-presidente. E realmente havia uma interrupção intensa da fala dela, ela não conseguia fechar o raciocínio. Né? Acho que vai muito nessa linha do que a Lana, de forma muito brilhante, tocou. Esse assunto é realmente muito importante. E na PGM, isso é um dado, eu ia falar isso lá no início, esqueci de falar, na Procuradoria do Município nós temos hoje uma carreira enxuta, nós temos aproximadamente 40 mulheres procuradoras, 40 alguma coisa, e 50 homens. Enfim, a gente está quase numa igualdade, digamos, ideal. Talvez o novo concurso que está em andamento talvez nos traga aí um número maior de mulheres do que de homens, porque eu vejo esse movimento também das mulheres cada vez mais, apesar desse tempo de 50 e poucos anos que a Lana diz, né, que a Lana demonstrou, acho que a gente está vendo aos poucos isso. E talvez, quem sabe, daqui a 50 anos a gente tenha um Brasil melhor, mais igualitário, em relação à questão de gênero e também em relação a outras questões. Desculpa, Ana, devolvo a palavra sem querer interromper. Não, gostei. Rafinha é um lorde, né? Sem querer interromper foi ótimo. Ele começou... Foi uma interrupção construtiva, né? E é curioso esse debate, porque ela conseguiu, no mesmo debate, apontar dois problemas, né? O do man interrupting e ela conseguiu uma estabilidade, a capacidade de não elevar o tom de voz em nenhum momento, ao contrário de mim, quando fui interrompida, que saltou os olhos dos jornalistas e falaram assim, olha, com essa postura, ela conseguiu quebrar um pouco essa história de que toda mulher é histérica, né? Aquela dicotomia, mulher é histérica, o homem tem personalidade forte. Então, é o gaslighting, né, Ana Paula? É o gaslighting, chamar as mulheres de histérica é ótimo, porque você desqualifica a argumentação da mulher, seja qual for. E se nós não estivermos atentas, a gente embarca nessa e realmente a gente não volta, a gente perde o foco, enfim. Só para lembrar do gaslight que estava ali na minha nuvem também. É, exatamente. Bom, acho que agora é a Vanessa que vai trazer um pouco do depoimento dela, né? Porque a gente aqui já contou várias histórias. Posso só fazer um acréscimo de exemplo aos da Lana? Claro. Porque eu andei fazendo uma pesquisa e sobre nomes de ruas, né? Também tem a ver com o direito à cidade e a questão de gênero. Para os homens, as avenidas largas, os bulevares. Para as mulheres, travessas e becos. Só isso. Significativo, né? Bem significativo. Vamos ouvir a Vanessa, que eu estou curiosíssima. Vanessa, vamos lá. Estou aumentando aqui, peraí um minutinho. E aí, pessoal, tudo bem? Foi um prazer estar aqui. Daniel,
procurador-geral do município, Ana Paula, que prestígio terem vocês, nós termos vocês dois aqui conosco, Arícia, Rafa, Lana. Bom, gente, eu me sinto absolutamente honrada, né? Me senti honrada ao receber esse convite maravilhoso do meu amigo Rafael, inestimável amigo, a quem admiro muitíssimo desde os bancos de mestrado, até fiz alusão a isso na nossa conversa inicial aqui, né, informal. Admiração recíproca. É, imagina, Rafa. E lá se vão 15 anos, né? Nós éramos meninos ainda, praticamente meninos. E ali naquela salinha diminuta, né? Aquela salinha de mestrado, onde os encontros ainda se realizavam em círculos, há um tempo em que nós absorvíamos as lições do saudoso Marcos Giruena, o futuro do direito administrativo encarnado na pessoa do Rafael já dava as suas caras. E eu tenho essa honra, né? O futuro tributário ali com a Vanessa, né? A Vanessa é uma das maiores tributaristas, tem obras publicadas. Olha, eu fico aqui vermelho, mas o evento é para vocês. Imagina. A honra era minha naquele momento. Imagina, Rafa, eu tenho estante de livro aqui, só suas. Impressionante. Mas eu vou chegar ainda aí, nesse cômputo, tá? Mas, olha, quanto ao nosso encontro de hoje, dois sentimentos nesse dia tão especial tomam conta de mim, né? O primeiro, de indisfarçável alegria, porque estou aqui com vocês compartilhando ideias e absorvendo conhecimento, contribuindo para o nosso engrandecimento como profissionais e pesquisadores do direito. E, de igual modo, eu não poderia deixar de consignar o meu sentimento de responsabilidade, né? Não apenas pelo fato de estar representando nesse microcosmo as advogadas públicas, mas principalmente pelo fato de estar dividindo esse espaço com duas qualificadíssimas procuradoras, né, que estão no debate, sem contar com a Ana Paula, que acabou entrando no debate, foi maravilhoso, né? Mas todas vocês, Ana Paula, Arícia, Lana, são verdadeiras inspirações, né? Para todas nós que achamos por bem enveredar pela seara da advocacia pública. Bom, vamos ao tema da nossa conversa, que é o papel da mulher frente aos intermináveis desafios da advocacia pública. Eu me sinto até envergonhada, pessoal, porque não tenho um histórico de pesquisas aptas a demonstrar o quão discriminadas nós somos. E, para essa palestra, eu escrevi algo completamente desassociado da temática da mulher no seio da advocacia, mas pretendendo brindar, né, o debate com alguns episódios que pavimentaram aí o meu terreno pela senda da advocacia. E por que eu não fiz uma palestra, né, um relatório concernente à discriminação da mulher? Porque, como foi ontem, né, o dia da advocacia pública, eu imaginei que nós pudéssemos também falar sobre a questão que se coloca bastante veemente em função da pandemia e o acréscimo de afazeres, né, dos procuradores em função disso. E fiquei imaginando que nós pudéssemos também debater a respeito dessa questão. E eu estou aqui encantada com o depoimento de vocês, verdadeiramente encantada. Lana, Arícia, se nós pudermos sair daqui com alguma ideia a respeito da defesa das mulheres e algum projeto, vocês podem contar comigo. Estou realmente muito comovida com cada palavra de vocês, cada fala, a emoção da Arícia. No momento eu tinha apagado a câmera para deixar o meu cachorro entrar, mas quando eu vi a Arícia se emocionando ali, eu voltei para a cadeira e, nossa, realmente
de tirar o chapéu. Vocês são admiráveis. E sempre que eu sou instada, pessoal, a falar sobre nós, mulheres, me vem à cabeça uma adjetivação que eu julgo absolutamente pertinente à nossa condição, que é a seguinte: antifrágil, né? Porque todo mundo chama a mulher de sexo frágil, né? Mas nós somos antifrágeis. Essa é uma expressão que designa, nas palavras do Nicholas Taleb, o contrário de frágil. E a antifragilidade, ela não tem a ver propriamente com robustez, com ideia de resiliência, não é só isso. Aquele que detém a qualidade de fortaleza, vai resistir a impactos e permanecerá igual, né? O antifrágil, não. O antifrágil, ao revés, ele fica ainda melhor, né? Eu acho que isso se amolda, né, como uma luva à nossa condição. Nós, mulheres, precisamos de igualdade de oportunidades, apenas isso. Eu não quero ser enxergada de maneira alguma como vítima, muito embora tenhamos sofrido algumas injustiças ao longo do caminho. No entanto, se nós dispusermos de liberdade, eu acho que nós conseguiremos, né, corrigir com maestria esse gap, né, e com trabalho árduo também. E que nós possamos combater, né, o mal do privilégio com mais oportunidades. Eu não quero que nos confiram privilégios pelo fato de nós sermos mulheres. Não quero que nos rendamos a discursos, fórmulas prontas, falas clichês, né, cujos conteúdos nos empurram para a vitimização. Não, eu quero oportunidade. Nós queremos oportunidade. E o fato de sermos mulheres, eu acredito que isso não nos credencia altivez de caráter ou excelência profissional, mas nos deem, por favor, oportunidade. O fato de sermos mulheres também não nos catapulta ao seio de uma casta privilegiada composta de bastiões da moralidade, vocalizadoras daquilo que é excelente para a sociedade. Não acho isso. Só quero oportunidade. Só queremos oportunidade. E que nós tenhamos força suficiente para transpor dificuldades à luz do ideal de liberdade, independência, que, ao custo de extrema dedicação, trabalho árduo, sejamos encaradas, enfim, como sexo antifrágil. E nós somos antifrágeis. Eu me lembro muito bem, como se fosse ontem, quando ingressei na Procuradoria-Geral do Estado, há 20 anos, né, isso é revelador de idade também. Éramos 40 procuradores, e entre os quais apenas 11 mulheres, né, pouquíssimas mulheres. Eu lembro que a advocacia pública, anos atrás, ela não atraía muitas mulheres, né? Talvez pelo perfil menos glamouroso, né, da carreira, em cotejo com os demais cargos de estampa aparentemente mais atrativa. Na faculdade, nem nos empurravam para isso, eu lembro bem. Lembro-me também que pouco se falava a respeito das procuradorias, dos concursos públicos para provimento do cargo de procurador. Quase ninguém falava a respeito disso. Pouca gente se interessava também. De minha parte, estranhamente, desde o primeiro ano de faculdade, eu já sabia que enveredaria pela senda do concurso público e que esse concurso seria para o cargo de procurador. Eu acho que eu deparei com alguns pareceres, né, de procuradores à época, logo no primeiro ano de faculdade, por conta de um trabalho. Eu fiquei absolutamente encantada com a casa e fui pesquisar. E coloquei na cabeça que eu queria ser procuradora. E as minhas amigas: por que cargas d'água você quer ser procuradora? Meu Deus, ninguém fala a respeito disso, e eu já queria. E como a Alana muito bem ressaltou, né, eu sou apaixonada pela minha carreira, né, apaixonada pela Procuradoria-Geral do Estado. E não sei se por preconceito ou seja lá o que o valha, eu também na Procuradoria não sou chamada para muitas coisas, não.
Eu ministro aulas na ESAP e, óbvio, né, tudo que concerne a questão que nos remeta à avaliação do público, eu fico muito tranquila, porque eu estou ali cumprindo meu trabalho e estou sendo reconhecida. Então, por isso que eu acho que eu nunca deixei de ser chamada para as aulas da ESAP. Eu estou há 20 anos na Procuradoria e, tirante os 2 anos passados, né, eu nunca trabalhei numa função que fosse afeta ao meu mister, seja ele direito tributário e financeiro. Né? Nunca fui chamada para integrar absolutamente nenhuma função que dissesse respeito à minha especialidade, né? Referente ou a tributário ou a financeiro, a não ser agora, como eu disse a vocês. Bom, eu fiquei por 2 anos no que nós chamamos de sistema, né? Fiquei na Secretaria primeiro de Saúde, confusa, como subsecretária jurídica, e depois fui catapultada para a Secretaria de Fazenda, primeiro como chefe da assessoria jurídica e segundo como também subsecretária jurídica. E a experiência foi bastante enriquecedora, deparei com muitos profissionais excelentes, homens, mulheres, mas deparei também com algum preconceito e que, na verdade, eu nem me tocava que estava sendo vítima de preconceito, e com a fala de vocês me acende essa luz vermelha. Eu procuro, às vezes, não reclamar, sabe? E nós temos tanto trabalho pela frente, e quando a gente reclama, eles já falam, ah, vai ficar de mimimi. Então, eu nunca reclamo. Eu nunca reclamo, mas também olho para as faces, né, dessas pessoas que nos tratam com desdém, de uma forma tão singela, eu sinto até pena. E por vezes, eu acho que não nos dão oportunidade por medo, né? Porque eu tenho certeza que a gente arrasa naquilo que nós nos dedicarmos e abraçarmos com vigor, sabe? E eu lembro, já externando aí uma questão... Obrigada, pessoal. Externando uma questão pessoal também na Fazenda, eu lembro que fui chamada para uma reunião muito importante que dizia respeito àquela questão da tributação dos intermediários, né? Os tais como Submarino, iFood, e eu fui para a reunião com uma ideia interessante a respeito do que fazer, porque nós perdemos não sei quantos milhões por ano de ICMS por conta desse formato aí dos intermediários. E levei a minha ideia e o pessoal lá da Fazenda, a gente não pode nomear, mas eles se mantiveram irredutíveis, não, isso não funciona, a gente já tentou. E eu falei, mas vocês tentaram, eu não tive notícia acerca dessa tentativa, peguei todos os PAs, né, todos os processos administrativos, não vi nada disso. Mas, enfim, aí saí da reunião, recebi o telefonema 3 horas depois, a pessoa falando comigo, que era o chefe do setor, olha, Vanessa, a respeito do que foi conversado, eu vou registrar isso num outro documento, porque eu até tenho um processo administrativo aqui nosso, mas não vou colocar o que você falou nesse processo administrativo, não, porque depois o processo vai para a LERJ, e eles não gostam de processos que tenham muitas inserções. Vamos fazer um processo aqui mais sequinho, enxuto, aí eu te mando. Aí, imaginei que fosse receber o processo administrativo, né, com a menção àquilo que eu havia falado na reunião. Acreditem, se vocês quiserem, eles encamparam a minha ideia, me mandaram o meu projeto, assinado pela chefia, e isso depois de quase me ridicularizarem na reunião.
E eu ri, óbvio. Aí falei com o secretário à época, o Luiz Cláudio, e aí ele, é impressionante. E a sorte foi que eu já havia exposto essa ideia para ele, ele tinha achado a ideia fantástica. Aí ele, Vanessa, vai fazer o quê? Eu falei, não vou fazer nada. Eu, nossa senhora, se eles assinaram isso, maravilhoso. A gente quer que as coisas aconteçam, se materializem. E então, eu vou assinar como se a ideia fosse deles e o projeto de lei foi dessa forma. É... falseado o projeto de lei, né? Mas eu dei seguimento exatamente para evitar maiores delongas e, enfim. Mas se acontece isso com um deles, imagine vocês. E eu tenho um outro episódio também que me foi... Assim, essa foi a primeira vez, pessoal, que eu efetivamente, primeira vez mesmo, assim, que efetivamente senti uma atitude preconceituosa de homens. Foi no concurso público para o cargo de professor assistente da UFRJ, que é a Nacional de Direito, a minha casa, a minha segunda casa, que eu sou assim, apaixonada por ela, pela Nacional, pela Gloriosa. Mas, enfim, eu me submeti ao concurso público nos idos de 2009. Eu lembro que não havia nada... de informática na inscrição, eu fui a última a me inscrever para esse concurso, era professor de tributário, professor assistente de tributário 20 horas. Obrigada, Mariana. E o que aconteceu? Tudo era manual, né? Não havia registro computadorizado, e você depois ia para casa, recebia os telegramas. E eu fui, me inscrevi, saí de lá 11h30 da noite, fui a última, e num belo dia eu recebo um telegrama em minha residência, me conclamando para entrevista. Não, para comparecer ao UFRJ. Eu não sabia que era prova, imaginei que fosse a entrevista. Aí cheguei lá. Eu não sei se eu havia perdido os primeiros telegramas, não sei se eles não conseguiram falar comigo, eu também não consegui entrar em comunicação com a faculdade. Hoje está tudo muito organizado, tá, gente? Hoje a administração, a direção é excelente. Isso não aconteceria hoje em dia. De verdade, não estou falando para pintar com cores mais menos fortes, não. Mas, antigamente, a gente não conseguia contato. Enfim, eu cheguei lá para comparecer a essa que eu imaginava fosse a entrevista. Aí havia uma fila de homens, foram 12 candidatos, contando comigo. Pedro, meu ex-estagiário, que hoje é residente da PGM, maravilhoso, meu melhor estagiário da vida. E cheguei lá na UFRJ e todo mundo olhando para mim, né? Eu cheguei meia calça, saia, com uma bolsinha assim. Aí eu falei, oi, pessoal, boa tarde, tudo bem, bom dia. Era de manhã. E hoje vai ser entrevista? Aí eles se entreolharam. Não, hoje é a prova. Aí eu, hoje é a prova? Caramba! Aí eu fiquei desnorteada. Aí não deu tempo muito, não. Logo depois entrou a banca, né? Puxando a gente para a sala. E a prova vai ser agora, vocês vão sortear o ponto. E todo mundo rindo de mim, né? Porque eu tinha chegado sem mala, sem nada. E disseram, a mulher vai sortear o ponto. Aí ficaram rindo. Aí eu fui lá, né? Subi no púlpito e sorteei o ponto. Foi o pior ponto da vida, porque eu tirei Sistema Tributário Nacional, ou seja, abarcava absolutamente tudo do programa. E todo mundo me olhando com uma raiva, né, depois daquilo. Eu rindo, né? Já estava partindo para a brincadeira. E eu lembro a Sayonara Grillo, uma desembargadora maravilhosa, que é professora da FND, ela veio para mim e falou, olha, você pode consultar os livros na biblioteca, não há problema, você tem uma hora para fazer isso. Aí eu falei, não, vou ficar por aqui mesmo, acho que também não vai me acrescentar tanto. Aí fiquei, eu lembro que eu tinha um celular, aquele BlackBerry ainda, é super difícil de mexer, chato pra caramba. Aí fiquei consultando algumas coisas de emendas à Constituição, até emenda referente à desvinculação de receitas, que é uma matéria que eu gosto muito. E aí fiquei escrevendo, aí, enfim. Aí começou a prova, né?
Escrevi. Nossa, não havia limite de linhas. Escrevi muitas páginas, muitas páginas. E o menino que passou comigo hoje é um homem, Bruno, inteligentíssimo, de uma inteligência, nossa, absurda. E ele só olhava para mim e eu só olhava para ele assim, os dois, né, escrevendo. Aí, no dia seguinte, saiu o resultado. As provas ficam num mural, né, presas, num mural de vidro. Aí, de novo, eu entro, sou a última a chegar. Como aqui, né? Fui a última a chegar no... Eu acho que eu devo ter um problema. E aí todo mundo olhando para mim. Você é Vanessa? Você é a Vanessa que dá aula? Aí eu... Sou. Ah, é por isso. Você já dá aula há um tempão. Aí, quando eu fui ver lá no mural, eu tinha tirado a nota mais alta e não tinha consultado. E todos os caras começaram a falar comigo, né? Puxando meu saco, pedindo desculpas pelo dia anterior. Eu fiquei chocada com aquilo. E, como eu disse a vocês, pela primeira vez, eu saí do negócio e falei, pai, eu acho que eu sofri uma discriminação pelo fato de ser mulher. Isso é tão insólito, é uma coisa tão... inusual, eu nunca, de verdade, pessoal, nunca havia deparado com isso. É óbvio que a gente, né, recebe cantada o tempo todo, nossa, e nós que somos pessoas públicas, né, por conta das aulas, recebemos toda sorte de indelicadezas no inbox ou no direct. Agora eu nem estou recebendo mais porque eu bloqueio sumariamente, mas a gente passa, né, a vida deglutindo essas coisas e tentando fazer o nosso trabalho, encarando com dignidade tudo isso e tentando também não... Nós tentamos, né, não nos afetar com esses pormenores, que não são pormenores, mas nós aprendemos a abraçar infelicidades, né, esses infortúnios dessa forma, né, que já é normal... mas enfim, então eu nunca tinha deparado com um preconceito tão veemente. E ali, naquele momento, na prova da UFRJ, eu fui ridicularizada. E quando eu fiz a prova prática, né, que foi, poxa, muito legal esse momento, o pessoal do Caco assistindo, foi uma celebração bacana, um dos professores da banca, a quem admirava muito e continuei admirando até a sua morte, chegou para mim, aí vocês podem notar, né, através dessa fala, como nós estamos mal parados. Né? Ele, olha, eu nunca tinha deparado com uma mulher sabendo tanto direito tributário como você. Aí o rapaz que passou comigo, o Bruno Cury, eu falei, professor, para com isso. Ele é, porque mulher não consegue entender tributário. E eu ri, saí daquele momento que, para mim, era um momento de felicidade, porque eu havia acabado de deparar com o resultado, me contemplando como professora. E eu ri, vim para casa, né, e vim celebrar com a minha família e deixei isso de lado, e até como um case, né, para nós explorarmos nesses encontros tão aprazíveis, tão agradáveis. Mas é uma fala grave, gravosa, né? É uma fala horrenda, e a gente nunca se importa. Né? Por quê? Porque nós não queremos ser enxergadas, né, como vítimas, né, como reclamonas. E, de fato, a Ana Paula colocou luzes numa questão interessante também, né? Nas reuniões, até nós abrirmos a boca, assim, eles não olham para a gente, né? Como se nós fôssemos brindar a conversa com uma idiotice abismal, né? Como se nós estivéssemos ali a título de figuração. Isso é tão jocoso, né? Isso é tão aviltante que não merece nem a nossa preocupação, né, inicial, mas merece. Eu sempre tive essa postura de não estar engajada nesses movimentos, mas, de repente, vocês, meninas, hoje, estão me fazendo mudar um pouquinho. Acho que eu estava errada, viu?
E muito obrigada por isso. Muito obrigada por essa, por esse banho de sensibilidade. E às vezes eu passo por cima dessas coisas todas em prol do nosso trabalho, para que nós sejamos reconhecidas, e não me apercebo que nós estamos sendo aviltadas em nosso âmago. Tá? Mas muito obrigada por isso. Eu também tenho uma resistência muito grande em vincular a temática do direito das mulheres com a temática política, e eu não quero fazer isso de jeito nenhum, a questão é o direito das mulheres, né? Não é a política, é o direito das mulheres. E esse discurso, às vezes, é muito mal utilizado, e eu não queria servir de títere a esse tipo de coisa, mas se eu não quero servir, basta que eu diga que não quero, tá? E a partir de hoje, vocês podem contar comigo, uma procuradora mais engajada pelos nossos direitos, em prol aí da igualdade, e sempre primando pela nossa liberdade. Bom, o que eu falei aqui, assim, esses meus depoimentos básicos, né, prosaicos, não tem absolutamente nada a ver com o que eu ia falar. Eu trouxe os meus depoimentos em função das falas lindas de vocês duas, que certamente eu não consegui superar, mas estou aqui batendo palmas e muito orgulhosa de vocês duas, meninas. E é isso. Eu ia falar dos reveses, dos novos desafios da advocacia pública em meio ao caos pandêmico, à escassez orçamentária, às novas atribuições dos procuradores, mas deixemos isso para outra oportunidade. Eu acho que não faltarão oportunidades. Eu sempre estarei aqui à disposição de vocês, à disposição do Centro de Estudos Jurídicos da PGM, assim como estou à disposição do nosso CEJUR lá da PGE, né, que é comandado pelo nosso Anderson Schreiber, procurador de mão cheia, maravilhoso. E é isso, meninas. Contem comigo. Prometo que, a partir de hoje, serei uma procuradora mais engajada em nome do direito das mulheres. Me perdoem pela... Passa, eu não consigo ler, Ana Carolina, mas passa pela política, com certeza. Eu acho que passa pela política. Eu só não quero ser utilizada de uma maneira... não quero ser utilizada como títere a serviço de políticas em relação às quais eu não abrace. Eu não quero ser o pretexto, eu mulher, né? Não eu, Vanessa, não quero ser o pretexto para outras coisas, né? E, com certeza, o direito da mulher perpassa a questão política. Nós temos que estar nos cargos de destaque, né? Nas representatividades, nas câmaras municipais, nas assembleias legislativas, no Congresso Nacional, né? Seja na Câmara, seja no Senado, eu, com certeza, perpassa a política. Eu só não quero ser utilizada por pessoas que não estão ligando a mínima para o direito da mulher, mas estão nos tomando como pretexto. É isso. Tá? Vanessa, você não tem que pedir desculpas de nada, tá? Você não. Foi extremamente corajosa de tocar também na questão do assédio sexual, né? Porque passa a mulher, né? Que pode passar no seu ambiente de trabalho também. Então, você não tem que pedir, você é magnânima. Então, você, na verdade, deixou o projeto de lei ir sem disputar a autoria, sem querer esse reconhecimento. Você queria que, na verdade, o Estado recebesse, que o erário tivesse mais recursos. Então, você foi magnânima. Na verdade, você colocou isso acima da questão da mulher. Você foi magnânima. E, nesse momento, agora, você foi corajosa. Você tocou em questões muito sensíveis também da discriminação de gênero. A violência contra a mulher não é só a violência moral. Tem a violência econômica, tem a violência sexual, tem outras questões de gênero também muito, muito complicadas, muito sensíveis, em relação às quais você tocou.
Então, você não está devendo nada a ninguém, você não deve desculpas a ninguém. Nós também estamos muito orgulhosos do seu depoimento corajoso. Só queria dizer isso. Muito obrigada, Arícia. Muito obrigada. Eu tenho certeza que se nós formos revolver aqui a nossa vida, passando um cineminha, né, todas nós teremos depoimentos bem mais jocosos, né? E que bom que vocês me convidaram, que bom que eu pude inspirar algumas pessoas aqui também, do mesmo modo que vocês me inspiraram, viu? Parabéns, meninas. E muito obrigada, Vanessa, por isso. Parabéns para você também. Vanessa, eu quero dizer que eu ganho a minha noite só de saber, então, que você se dispõe a pensar, se dispõe a se engajar, porque precisamos de pessoas nessa questão de gênero, de falas sobre gênero, de discussões sobre gênero, precisamos de pessoas como você, autênticas, não é? Precisamos de pessoas que generosas, porque o seu gesto foi de uma generosidade imensa, e precisamos de pessoas, como disse a Arícia, corajosas. Então, que nós... Tem uma frase da Helen Keller, eu acho, que diz assim, que nós não fiquemos satisfeitas com a possibilidade de rastejar quando o nosso ímpeto é voar. Então, olha, que todas... Que você saiba que a grande mulher que você é faz diferença na vida de todos os seus alunos. Eu estou acompanhando o chat aqui, estou vendo, faz a diferença na vida dos seus colegas e posso agora fazer a diferença na minha também. Então, é uma alegria muito grande poder saber que agora, não é? Talvez esse momento aqui tenha te trazido uma vontade de participar ainda mais de perto das questões de gênero, porque você já participava. Talvez ainda não tivesse uma consciência ampla sobre isso. Verdade, verdade. Muito obrigada, viu, Lana? Muito obrigada pela sua fala maravilhosa. Virei fã, viu? Bom, viramos. Eu acho que todos ganhamos muito aqui, né, com esse debate. A Vanessa, eu, a Arícia, a Lana, o Rafael e o Daniel e todos que nos acompanharam no dia de hoje, que o grande desafio é esse, a gente conseguir ter a firmeza, aquela sensibilidade que a mulher tem de apresentar os nossos pontos, de buscar essa igualdade num prazo menor do que 59 anos, porque quanto mais rápido, melhor, né? Melhor para a sociedade, não só para a mulher, mas para a sociedade como um todo, né? Porque esse é um ganho, não é da mulher, esse é um ganho do mundo. E trazer mais alguém para essa luta, né? Foi exatamente o que a Lana pontuou. A noite da ganha. E alguém com a capacidade que a Vanessa tem, com a representatividade que ela já tem, podia não estar tão consciente assim, mas já tem essa representatividade. E o caminho é esse, né? Vamos seguir. Feliz Dia da Mulher. Parabéns a todas. Né? Que esse seja não só mais um Dia da Mulher, mas aquele em que a gente andou um pouco mais à frente e caminhou mais para a igualdade. Né? Obrigada, vocês são maravilhosas. Né? Eu que me sinto aqui honrada de poder mediar três nomes como esses. Né? Fico aqui orgulhosa, me sinto até um pouco mais importante, né, de estar acompanhada de vocês. Imagina! Enfim, fala sério. Orgulhosa. É, orgulhosa de ter nomes femininos tão bons. É isso. Fala isso, Ana. Ana, uma alegria você estar com a gente. Eu quero aqui, em nome do Centro de Estudos, agradecer imensamente a mediação da Ana Paula, que foi irretocável, as palestras potentes da Arícia, da Lana e da Vanessa. As três trouxeram palavras corajosas, autênticas, transformadoras. Eu saio daqui transformado, eu já tenho uma visão da luta da mulher. Eu tenho mulheres na minha casa e não é só isso que me faz lutar pelas mulheres. Eu sempre lutei pelas mulheres, não é à toa que nós fizemos esse evento histórico de advogadas públicas, não só pela advocacia pública, o dia foi ontem, mas hoje, o Dia da Mulher, e eu queria agradecer ao nosso procurador-geral, Daniel Bucar, que tem apoiado esses eventos, porque pode parecer banal conversar sobre o direito da mulher, pode parecer uma coisa simples, uma coisa rotineira, mas, infelizmente, ainda temos uma dificuldade
de fazer eventos. A Lana mostrou uma foto com duas mulheres e mais de 20 homens no mesmo evento. E é muito bom fazer um evento voltado para as mulheres, pensado nas mulheres e feito por mulheres. Eu e o Daniel estamos aqui hoje coadjuvantes, digamos assim, para aprendermos com vocês. E eu aprendi muito. Eu quero agradecer ao Daniel também pelo apoio do gabinete do Procurador-Geral. Ele hoje na chefia da PGM tem sempre sido aí um grande incentivador de eventos como esse. Eu tenho certeza que não vai ser o último. Então, a PGM é um compromisso que eu tenho no Centro de Estudos. Ela vai sempre pautar, né, as suas atuações acadêmicas pela presença feminina. Eu tenho feito isso nas lives, tentando sempre mesclar mulheres e homens para mostrar sempre a voz das mulheres também. Não deixar apenas que o movimento das lives fique só com homens. Mesma coisa nos cursos que vamos promover no SES. Então, só isso. Deixar meu agradecimento, dizer que eu também, assim como a Vanessa comentou, eu saí muito transformado desse evento e aprendi bastante. Deixo o Daniel, nosso procurador-geral, para fazer a palavra final de encerramento. Daniel. A palavra de final não vai ser minha, não, tá? Porque quem vai falar hoje final é uma mulher, vai ser a Ana Paula. Só para dizer, só que estou emocionado com o evento, uma beleza ímpar, questões que devem ser postas à luz, né, do dia a dia. Acompanho bastante, sou um grande defensor de todas essas causas. Esse não é meu lugar de fala, por isso também não posso ficar discursando muito. É bom sempre ouvir e pensar e refletir. Estou muito emocionado e absolutamente encantado com as palavras da Arícia, da Lana, da Vanessa. E agora, para finalizar, a Ana Paula. Bom, eu aqui só tenho a agradecer a presença dessas três sumidades, três mulheres com representatividade, que esse seja o primeiro de muitos que ainda vamos fazer aqui na PGM, muitos eventos colocando a questão das minorias, das mulheres, dos negros, de todas as minorias, e que o Brasil possa ser um país onde as minorias tenham lugar de fala sobre os seus próprios problemas, porque tradicionalmente no Brasil, quem é negro não pode falar sobre racismo, mulher não tem lugar de fala no machismo, e que isso mude, e que a gente consiga ter um lugar de fala para finalmente ter uma luta mais justa, um caminho mais firme e com uma conquista mais rápida dessa posição de igualdade. Então, eu tenho certeza que esse é o primeiro, mas é o primeiro de muitos, e que os próximos serão cada vez melhor. Obrigada a todos. Muito obrigada. Obrigada.